Tupi. Você fica bem informado. A Rádio do Rio, Super Rádio Tupi. Um oferecimento, Dom Atacadista, orgulho de ser do Rio de Janeiro. Tupi Notícias, e as últimas da hora. 10h26, Rafael Souza. Colégio público na Baixada Fluminense é vandalizado por criminosos. A Secretaria de Estado de Educação lamenta os atos de vandalismo que aconteceram no Colégio Estadual São Francisco de Paula, aqui no quilômetro 32 em Nova Iguaçu. Uma sala foi revirada, destruída e até pichada. Os criminosos entraram por um buraco no muro que dá acesso ao colégio. O mestre de obras, Salvador Ferreira, tem duas netas que estudam no local e revelou que isso nunca aconteceu na unidade. Rebentaram tudo, botaram na parede que tem, né? Nós íamos matar muita gente aqui. Absurdo. É, absurdo não, é Deus o livre. Isso aqui é coisa que não é nem para existir. Uma coisa dessa é pior do que um animal daquele carnivoroso. E o que as suas netas falaram? Com medo de ir para a escola? Depois... Não, elas vieram depois. Isso aconteceu foi à noite. À noite que fizeram a bagunça. Isso nunca aconteceu? Nunca aconteceu aqui. Eu já trabalhei nesse colégio aqui, eu já coloquei porta aqui tudo, já trabalhei aqui também. O comando do Batalhão de Mesquita enviou uma equipe da Patrulha Escolar para a unidade. O colégio funciona normalmente nesta quinta-feira. Ciro Neves para o Tupi Notícias. Com promessa de ser o dia mais quente do inverno até agora, cariocas aproveitam para curtir praias da Zona Sul. A reportagem da Super Rádio Tupi está na orla de Copacabana, onde centenas de turistas e cariocas já estão aproveitando o dia mais quente de agosto. De acordo com o Alerta Rio, a temperatura pode chegar a 41 graus. Nesse momento, os termômetros aqui da orla marcam 30 graus. Dona Eunice Serpim veio de Curitiba e está apaixonada pelo calor e pela população do Rio. A gente vem de uma cidade super fria, que é a capital, Curitiba. Curitiba é o gelo, nós aqui estamos no paraíso. Aliás, aqui é um paraíso, muito lindo aqui o lugar, o povo muito comunicativo. Nós só temos mesmo que agradecer a Deus de nós estarmos aqui hoje junto com vocês, compartilhando com essa alegria dos cariocas. Mesmo com a temperatura acima da média, é bom preparar o guarda-chuva. Está vindo uma frente fria do oceano e há previsão de chuva fraca a moderada no final da noite. Thalisson Martins para o Tupi Notícias. A Receita Federal emitiu há pouco uma nota de pesar sobre a morte de Francisco Dornelles. Ele morreu ontem aos 88 anos em um hospital na Zona Sul do Rio. Dornelles ocupou diversas funções públicas de destaque, como deputado federal, senador da República, governador e ministro. Entre outros cargos ocupados por ele ao longo da carreira política, está o de secretário da Receita Federal. Agora na rua Santa Luzia, no centro do Rio, céu claro, temperatura de 29 graus. Tupi Notícias, e as últimas da hora. Segue programa Isabelle Benito.